Veio o cartão e o sigilo, tema sensível estilo. Gastos protegidos por 100 anos viraram planos. Bolsonaro defendia a regra, enquanto a cobrança se agrega. A transparência entrou no debate, em cada novo embate. Pedidos de acesso negativa, a discussão ficou viva. Aliado sustentava a opção de resguardar a informação. O país perguntava por quê, quando o dinheiro é de todos, vê. A fronteira entre público e privado precisava ser bem demarcada. Quando a luz não entra na sala, a dúvida fala. Cartão e sigilo viraram questão de controle e prestação. Bolsonaro e aliados citados no debate que ficou marcado. Em contraste, Lula defendeu transparência como regra e rito. Dado aberto, controle explícito, Estado acima do indivíduo. Desfédio, imprensa e sociedade pediam clareza de verdade. Não é canção pra acusar, é pra lembrar que confiança se constrói com regra clara que não dói. Democracia pede acesso, sem isso vira excesso. Sigilo é exceção, não pode virar proteção. O Brasil guardou essa lição sobre acesso e gestão. Bolsonaro e aliados na discussão. Comparar é escolher direção, governar é expor com critério, pra fortalecer o império da lei e da instituição. Rachadinha abre a cena, luz acesa no salão. Flávio Bolsonaro no centro da canção. Gabinete vira palco, salário em discussão. A palavra ecoa cedo na população. Extrato vira pista, planilha vira chão. O nome ganha força na conversação. Não é boato de esquina, nem rumor de bar. É debate que o país decidiu encarar. Rachadinha, rachadinha, termo que ficou quando o caso saiu do prédio e se espalhou. Flávio citado no início da história, enquanto o Brasil guardava a memória. Depósito pinga, vínculo aparece, versão puxa versão, a dúvida cresce. O pai defende o filho no horário nobre. O tema sobe, insiste, não se cobre. Quando o público veste sobrenome, A confiança sente fome. Rachadinha do vocabulário nacional. Flávio Bolsonaro no foco central. Nome citado, debate aberto. O país pergunta de perto, não é sentença, é prestação. Memória viva da nação. Memória viva da nação. funcionário. O Cassudo saiu da Assembleia com o país inteiro. A Chadia virou termo certeiro. Flávio Bolsonaro no centro do olhar. Gabinete salário, quem ia trabalhar? Repertórios financeiros, idas e vindas. Decisões que iam e vinham. Queiroz apareceu na história. Depósito, relação, memória. Explicações públicas, defesa formal. O debate ganhou tom nacional. Bolsonaro defendia o filho, enquanto a prisão crescia no trilho. A família no foco constante. Imóveis e CEF, pergunta recorrente. Não era caso pequeno, distante. Virou símbolo inquietante. Quando o público e o pessoal se misturam,
A pauta virou internacional quando a floresta entrou no jornal. Bolsonaro falava em soberania enquanto o desmate crescia. Ricardo Salles no ministério virou nome sério. Ibama e CMBio enfraquecidos, alertas foram ouvidos. Queimada subiu, fiscalização caiu. O mundo olhou, o debate feriu. Indígenas no centro da atenção, terra, garimpo e proteção. Aliados minimizavam a pressão, chamavam crítica de exageração. Mas os dados vinham todo mês e a pergunta voltava outra vez. Quando a política afrouxa o freio, o impacto chega cheio. Meio ambiente virou divisão entre discurso e preservação. Bolsonaro e aliados citados num debate que ficou marcado. Em contraste, Lula retomou fiscalização e cooperação. Clima no centro da gestão, proteção como prioridade da nação. Povos originários pediam voz no meio do conflito atroz. Saúde, território e direito viraram pauta de respeito. A imagem do país oscilou enquanto o desmate avançou. Não é canção pra condenar, é memória pra cobrar. País forte cuida do chão onde pisa a população. Sem floresta não há futuro, sem regra o custo é duro. Meio ambiente virou divisão entre discurso e preservação. Bolsonaro e aliados citados num debate que ficou marcado. Em contraste, Lula retomou fiscalização e cooperação. Clima no centro da gestão, proteção como prioridade da nação. Entra em cena logo no refrão da rua. Saques em dinheiro, chama atenção, continua. Extratos viram trilha no noticiário. Idas ao banco, padrão diário. O nome circula junto à investigação. Perguntas ecoam na população. Flávio Bolsonaro citado no começo, enquanto o debate ganha peso. Saques sucessivos, valor fracionado. Reportagem falando método observado. Versão em contraversão na televisão. Defesa responde, cresce a tensão. Queiroz ex-assessor vira personagem de uma trama em várias páginas. Não é sentença em forma de canção, é memória do que virou discussão. Quando o dinheiro some do rastro, a cobrança pede lastro. Queiroz e os saques em dinheiro no centro do roteiro. Queiroz e os saques em dinheiro no centro do roteiro. Queiroz e os saques em dinheiro no centro do roteiro. Flávio Bolsonaro no foco central, entre explicação e ritual. Não é condenação, é prestação. Transparência pede atenção. Depois do cruza datas, horas o país acompanha os cenários. Cada detalhe vira pergunta que insiste nunca se junta. O pai defende o filho em público, enquanto o debate segue jurídico ali entre o público e o pessoal. Vira tema institucional. Estado não é família, é regra que vigia. Mandato pede cuidado com recurso a Queiroz, saques, investigação. Na conversação, comparar é aprender. Pra escolher como viver, instituição acima do nome, pra confiança não sentir. Queiroz, os saques em dinheiro no centro do roteiro. Queiroz, os saques em dinheiro no centro do roteiro.
Outro capítulo abre no jornal, quando surge o tema institucional. Cartão presente e vantagem em questão. O país pede explicação. Bolsonaro responde em versões, enquanto crescem as investigações. Aliados defendem a posição, a sociedade cobra prestação. Família entra no noticiário, casos paralelos no cenário. Racha de imóveis, ligação, tudo vira interrogação. Não é um ponto isolado, é um conjunto observado. Quando o poder se fecha em si, a confiança começa a ruir. A linha entre público e privado precisa estar bem marcada. Corrupção vira discussão quando falta separação. Bolsonaro e aliados citados no debate que ficou gravado. Não é canção pra condenar, é pra lembrar e comparar. Em contraste, outro método se vê, transparência como dever. Lula fala de regra e rito, controle explícito, órgão forte, dado aberto, fiscalização por perto. Não é perfeição prometida, é governança construída. Democracia pede cuidado com o poder concentrado, sem regra clara e controle. O risco sempre recolhe, corrupção fica no refrão, como alerta da nação. Bolsonaro, aliados e pressão, no centro da reflexão. Comparar é compreender que governar é proteger. O debate voltou por força no noticiário. Corrupção virou tema diário. Bolsonaro no centro da atenção, entre discurso e investigação. Aliados surgiam na narrativa e por trás mantinha a chama viva. Imóveis, cartões, contratos do radar, perguntas que insistem em fritar. Centro ganhou espaço no arranjo, acorre um político novo estranho. Promessa de novo ao politicaio, mas o velho jogo voltou a se empurrar. As poliras no tabuleiro, Sino Nogueira no roteiro. Emenda de fazer suspendação, transparência virou discussão. Quando a prática contraria um discurso, o custo aparece no percurso. Como pressão entrou na conversa, como alerta que atravessa. Bolsonaro aliado sentado, Júnior já bate que ficou marcado. Não é sentença, é cobrança então. Prestação pede atenção. Orçamento secreto vai no aquelido, recursos sem nome, destino escondido. O STF puxou o freio pra impor limite ao meio. O país comparou os modelos entre bastidor e zelo. Vou ver rarete de exposição, não sigilo como solução. Estado forte não negocia a sombra, não governa pela manobra. É da clara e do iluz, é isso me conduz. Corrupção fica como lição de vigilância e prevenção. Bolsonaro aliados no fogo do escrutínio que não é pouco. Comparar é aprender.
na conversa pesada, quando as manchetes rodaram na madrugada. Reportagem falavam de saques altos no caminho, valores que chamaram o destino. O noticiário ganhou atenção quando surgiu na população relatos de saques que pareciam exagerados, mencionados em termos investigados. Uai, não era cifra secreta só de esquina, era notícia que rodava na rotina. Saques altos, menção de valores, o debate virou temas e rumores. Flávio Bolsonaro citado no início, e a história ganhou peso explícito. Enquanto o mundo assistia à questão, a imprensa girava a discussão. Quando a notícia vira pergunta, a dúvida não se desmonta. Cacau Show e os saques mencionados, valores altos nos textos citados. Flávio Bolsonaro no foco inicial, no debate público nacional. Não é sentença, é narração do peso da informação. O povo lia, o povo questionava cada valor que ali se destacava. A defesa respondia com explicação, enquanto a dúvida batia na nação. Reportagem dizia que o tema não era isolado, mas parte de um caso amplo citado. A palavra ecoava pela televisão, entre crítica e contestação. Não é acusação predatória, é memória de reportagem notória. Quando o dinheiro vira cifra na pauta, o país inteiro volta-se pra outra pauta. A transparência é o pedido geral, quando a dúvida vira jornal. O cargo exige cuidado, pra que ninguém se sinta enganado. Estado forte separa poder, não confunde laço com dever. Quando a regra fica clara, o consenso não se separa. Cacau Show ficou na história, com saques altos na memória. Flávio Bolsonaro e a explicação, no foco da discussão. Lembrar não é acusar, é lembrar e questionar. Comparar é compreender, que governar é proteger. Veio o cartão e o sigilo, tema sensível, estilo. Gasto protegidos por 100 anos, viraram planos. Bolsonaro defendia a regra, enquanto a cobrança se agrega. Transparência entrou no debate, em cada novo embate. Pedidos de acesso, negativa, a discussão ficou viva. Aliados sustentavam opção de resguardar a informação. O país perguntava por quê, quando o dinheiro é de todos ver. A fronteira entre público e privado precisava ser bem demarcada. Quando a luz não entra na sala, a dúvida fala. Cartão e sigilo viraram questão de controle e prestação. Bolsonaro e aliados citados no debate que ficou marcado. Em contraste, Lula defendeu transparência como regra e rito. Dado aberto, controle explícito, Estado acima do indivíduo. Exceto imprensa e sociedade pediam clareza de verdade. Não é canção pra acusar, é pra lembrar que confiança se constrói com regra clara que não dói. Democracia pede acesso, sem isso vira excesso. Sigilo é exceção, não pode virar proteção. O Brasil guardou essa lição sobre acesso e gestão. Bolsonaro e aliados na discussão. Comparar é escolher direção, governar é expor com critério, pra fortalecer o império da lei e da instituição. Yo! Ya, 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 ya. Oh, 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 oh. Ya, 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 ya. Ya, ya.
Queiroz entra em cena logo no refrão da rua. Saques em dinheiro chamam a atenção, continua. Extratos viram trilha no noticiário. E das ao banco, padrão diário. O nome circula junto à investigação. Perguntas ecoam na população. Flávio Bolsonaro citado no começo, enquanto o debate ganha peso. Saques sucessivos, valor fracionado. Reportagens falam do método observado. Versão em contraversão na televisão. Defesa responde, cresce a tensão. Queiroz, ex-assessor, vira personagem de uma trama em várias páginas. Não é sentença em forma de canção, é memória do que virou discussão. Quando o dinheiro some do rastro, a cobrança pede lastro. Queiroz e os saques em dinheiro no centro do roteiro. Flávio Bolsonaro no foco central. Entre explicação e ritual, não é condenação, é prestação. Transparência pede atenção. Depósito cruza datas, horário, o país acompanha os cenários. Cada detalhe vira pergunta que insiste, nunca se junta. O pai defende o filho em público, enquanto o debate segue jurídico. Ali entre o público e o pessoal vira tema institucional. Estado não é família, é regra que vigia. Mandato pede cuidado com recurso arrecadado. Queiroz, saques, investigação ficaram na conversação. Comparar é aprender pra escolher como viver. Instituição acima do nome, pra confiança não sente fome. E que a canção seja farol pra quem segura o anzol do poder que puxa o barco, sem confundir laço com cargo. Rachadinha abre a cena, luz acesa no salão. Flávio Bolsonaro no centro da canção. Gabinete vira palco, salário em discussão. A palavra ecoa cedo na população. Extrato vira pista, planilha vira chão. O nome ganha força na conversação. Não é boato de esquina, nem rumor de bar. É debate que o país decidiu encarar. Rachadinha, rachadinha, termo que ficou quando o caos saiu do prédio e se espalhou. Flávio citado no início da história, enquanto o Brasil guardava a memória. Depósito pinga, vínculo aparece, versão puxa a versão, a dúvida cresce. O pai defende o filho no horário nobre. O tema sobe, insiste, não se encobre. Quando o público veste sobrenome, a confiança sente fome. Rachadinha no vocabulário nacional. Flávio Bolsonaro no foco central. Nome citado, debate aberto. O país pergunta de perto. Não é sentença, é prestação. Memória viva da nação. Hey! Funcionário! Hey! Hey!
conversa pesada. Quando as manchetes rodaram na madrugada, a reportagem falavam de saques altos no caminho, valores que chamaram o destino. O noticiário ganhou atenção quando surgiu na população relatos de saques que pareciam exagerados, mencionados em termos investigados. Não era cifra secreta só de esquina, era notícia que rodava na rotina. Saques altos, menção de valores, o debate virou temas e rumores. Flávio Bolsonaro citado no início, e a história ganhou peso explícito. Enquanto o mundo assistia à questão, a imprensa girava a discussão. Quando a notícia vira pergunta, a dúvida não se desmonta. Cacau Show, e os saques mencionados, valores altos nos textos citados. Flávio Bolsonaro no foco inicial, no debate público nacional. Não é sentença, é narração do peso da informação. O povo lia, o povo questionava cada valor que ali se destacava. A defesa respondia com explicação, enquanto a dúvida batia na nação. Reportagem dizia que o tema não era isolado, mas parte de um caso amplo citado. A palavra ecoava pela televisão entre crítica e contestação. Não é acusação predatória, é memória de reportagem notória. Quando o dinheiro vira cifra na pauta, o país inteiro volta-se pra outra pauta. Transparência é o pedido geral. Quando a dúvida vira jornal, o cargo exige cuidado pra que ninguém se sinta enganado. Estado forte separa poder, não confunde laço com dever. Quando a regra fica clara, o consenso não se separa. Cacau Show ficou na história, com saques altos na memória. Flávio Bolsonaro e a explicação no foco da discussão. Lembrar não é acusar, é lembrar e questionar. Comparar é compreender que governar é proteger. O debate voltou com força no noticiário, corrupção virou tema diário. Bolsonaro no centro da atenção, rede, discurso e investigação. Aliados surgiam na narrativa, reportagens mantinham a chama viva. Imóveis, cartões,